Bom gente, mais uma vez estamos juntos aqui para discutirmos aqui nesse programa do Empoderamento do Grupo UNIS, né, para transformar realidades, para discutir o assunto do interesse de todos nós. Hoje nós vamos falar aqui sobre o futuro do mercado de trabalho. E eu tô com três pessoas muito especiais aqui hoje para discutir esse assunto conosco. Estou aqui com Luiz Almeida, especialista em marketing, mestre em gestão e planejamento, CEO da Vírgula Consultoria, head de ecossistema do CESUleb. Também com Gustavo Flauzino, graduado em administração com ênfase em comércio exterior, mestre em desenvolvimento regional pelo Centro Universitário do Sul de Minas, tem mais de 10 anos de experiência administrativa e gestão de processos de importação e exportação. Pós-graduado em docência do ensino superior e MBA em gestão estratégica do capital humano. Também professor universitário. Estamos também com Pamela Alves Calisto, graduada em gestão de recursos humanos, pós-graduada em psicologia organizacional, graduanda em psicologia, vivência de 11 anos na área de recursos humanos. Experiência com recrutamento e seleção, clima organizacional, gestão e desenvolvimento de pessoas e legislação trabalhista. Atualmente, ela é líder de gestão de pessoas no Cicobi Credivas. Gente, seja bem-vindo. Hoje o assunto é bem desafiante para todos nós, né? Que é sobre o futuro do mercado de trabalho. Se fosse para que vocês pudessem analisar um pouco de pouco tempo para cá no mercado de trabalho. Vamos pegar aí dos anos 80 para cá. O que que já mudou nesse contexto? Quem poderia começar para a gente aí? Bora lá. É, primeiro nós tínhamos aí é, um cenário extremamente delicado no qual as pessoas entravam no emprego, não tinham tantas oportunidades e acaba acabava entrando, trabalhava 30 anos numa mesma empresa, se aposentava e por ali ficava. Com essas mudanças que estão acontecendo, com a questão da tecnologia, com a globalização, esse cenário mudou completamente. Hoje as pessoas começam a trabalhar, ficam por pouquíssimo tempo, já estão trocando, já estão buscando novas oportunidades. Mas aí, ó, Luiz, não é uma questão um pouco complicada isso também? Porque, por exemplo, é... uma pessoa entra, ela começa a fazer uma coisa, logo em seguida ela vai para outra, para outra, para outra. Isso não dá uma espécie de como se fosse. É instabilidade da, do profissional? É instabilidade, só que também começaram a surgir novas opções. Né? Esse novo cenário também, surgiram outras opções e as pessoas começaram a se qualificar para buscar novas oportunidades, isso também abriu o horizonte para novas opções. E como é que fica a empresa nisso? Nesse momento, a empresa, ela obviamente, tem um processo diferente, ela tem cada vez mais tomar cuidado com as pessoas nas quais estão envolvidas. Surge aí também a importância de buscar esse cuidado com o colaborador. O que antes era só cuidado com, com o público externo, a preocupação com o público interno é cada vez maior. A busca pela capacitação, por preparar para que a pessoa possa ser não só empreendedor, mas também um intra-empreendedor, que possa oferecer opções externas para que a organização. Possa crescer, eu acho que faz muito sentido. Concordo, Luiz. E eu acredito também que hoje as pessoas conseguem falar na comunicação. Antes, os colaboradores não tinham voz, né? A gestão vinha de cima para baixo. Hoje, a gente vê uma gestão mais linear, onde as pessoas têm comunicação, conseguem se comunicar e também dar opiniões e opções na questão estratégica da empresa. Mas nós, empresas... é peraí, que eu acho que nós estamos aí numa, num dilema, digamos assim, né? porque nós temos hoje estruturas às vezes de empresas que estão num processo de mudança porque não mudou porque nós ainda estamos nós, nós ainda estamos com vários líderes nas empresas que não pegaram essa mudança que não muitas vezes não conseguiram como é que se diz respirar esse essa brisa né da inovação e as empresas estão, têm as suas que, Quer ver? Eu vou dar um exemplo que eu acho que vai ficar mais fácil de, de compreender. Até pouco tempo, quando se discutia empresa, falava-se: assim, "Não, a cultura desta empresa, a organização né, desta empresa, é, os processos desta empresa são extremamente padronizados, são totalmente Isso significava uma boa gestão. Hoje quando você diz ou escuta sobre isso, o pessoal fala: olha, tudo que você tiver de rígido hoje numa empresa pode levar ao fracasso. É isso mesmo. O que, é que você acha? Bem, eu, eu acredito muito no que o Luiz falou, né? É uma realidade. Né? Nós tínhamos empresas antes, né? Que é, perduravam aí com seus funcionários, né? Só que hoje a gente precisa dessa oxigenação, né? Tanto por parte da empresa e aí eu acho que isso responde um pouquinho a sua pergunta, né? é, Pessoas novas trarão novas é, experiências para aquele organismo, né? Então, por mais que a empresa, ela seja uma empresa é, é, vamos dizer aí, consolidada né? já tem aí é, muitos anos né de, de, de mercado as pessoas né que vão chegando né à medida da, dessas é, desse rodízio né? natural que anda acontecendo e é uma realidade né? é, Digamos que é uma realidade do futuro do mercado de trabalho que nós teremos que acostumar né? então aí o senhor falou né sobre a questão do Ah mas isso não, não pode gerar uma certa instabilidade é, acho que hoje é, isso não é mais um, um, uma preocupação tão grande até das próprias empresas, porque elas precisam dessas pessoas é, mais rapidamente. Né? Então, então, quando nós estamos colocando uma questão nesse sentido, a gente parte daquele princípio da inovação. Né? Tudo isso que nós estamos colocando não é porque um belo dia alguém acordou e falou, ah, vamos mudar as coisas, né? porque não. Desenvolvimento tecnológico, novas realidades chegando, novo tipo de conhecimento, Chegando e com mais facilidade, tudo isso tem consequência. Ao mesmo tempo, isso acaba gerando inovação. E todo mundo aqui, eu acho que pelo menos tem é um grande consenso, né? que a inovação ela não é segura. A inovação ela traz para você um apostar no futuro, mas ela não fala que vai te, te dar uma resposta que vai dar certo. Tranquilo. Professor, é, o senhor comentou a respeito do, da década de 80 para cá. E a gente teve agora um efeito muito forte dentro desse cenário, que foi exatamente a pandemia. A gente não consegue, principalmente dos últimos dois, três anos, a gente vai ter um cenário completamente diferente. Nós vamos entrar num processo de evolução. Digamos, o que a gente evoluiria em dez anos, nós evoluímos em um ano. Então, a partir de agora, esse cenário vai mudar mais ainda. Não teremos tanta necessidade de termos um escritório fixo. Ou até mesmo ter que cumprir fisicamente 4, 8 horas, 10 horas numa mesma empresa. E aí a gente entra nesse processo de inovação, que já acredito ser extremamente importante. Quando a gente fala de inovação, não estou falando exclusivamente. De tecnologia, mas desse conceito, dessa cultura de trazer o novo, de fazer algo de maneira diferente, de trazer esse conceito de maneira diferente. E o que a gente vai fazer a partir de agora é entrar no mercado de trabalho para garantir entregas. E as nossas entregas são fundamentais que sejam feitas de uma maneira madura, inovadora e não necessariamente cumprindo. Horário. Ô Luiz, você falou da obrigação, a gente, nós somos obrigados a se adequar nesse período de pandemia, né? Nesses dois anos, nós não tivemos outra saída a não ser se adaptar a essas novas tecnologias. E quando o professor fala da liderança, né? As empresas estão em mudança, mas esses líderes estão preparados. É por isso que tem aquela frase, né? Eu não saio da empresa por causa dela, e sim por causa dos meus líderes. É. E, e, e essa questão é importante demais que você disse, porque eu, eu trago comigo. É uma questão muito clara, que mudar, inovar hoje, não é mais uma questão de escolha, é uma questão não, de sobrevivência. É sobrevivência. Ou seja, se eu continuar fazendo exatamente o que eu faço, não tem mais espaço para mim, ou seja, enquanto empresa né, dentro desse contexto do, do mercado. Né, pelo que a gente está vendo. E, direto, e acho que ou não. muitas empresas e muitos colaboradores, né, as pessoas já enxergaram isso, que elas precisam estar constantemente. É, inovando, né, no sentido até que o Luiz falou, né, de fazendo algo diferente. Às vezes as pessoas falam assim, ah, para eu inovar eu preciso é, criar um aplicativo ou criar um robô, ou criar um programa, e nem sempre é assim. Né? É Uma pesquisa da própria Dell, é, na empresa de tecnologia, ela falou que daqui a um tempo algo estimado aí nos próximos 5 a 10 anos, é, as tecnologias né, existentes e as novas que virão, elas serão parceiras das pessoas para que as pessoas possam ter mais criatividade mais entusiasmo, mais mentalidade empreendedora, para que elas possam agir é, intra-empreendedora né, dentro da, da sua empresa ou extra, né, criando a sua própria empresa. Então, é uma, uma coisa aí que eu queria até pegar esse gancho, mas falando de uma conversa que esses dias eu estava tendo, porque eu falo muito sobre inovação, e eu concordo com você, Luiz, e com o Flauzino, que a inovação, a gente está falando de inovação tecnológica, a gente está fazendo. Também, mas nós estamos falando muito mais de modo de ver das pessoas e ambientação nesse ambiente de mudança. Mas eu estava falando com uma pessoa, deve ter essa pessoa, esse empresário, né? Trabalho numa empresa mais ou menos da minha idade. A gente estava discutindo, etc. Ele virou e falou assim: tá, muito bonito, legal. Mas como é que eu fico? E o respeito a mim também, que estou na empresa e é como se eu fosse uma peça. Obsoleta, ou seja, porque eu estava falando, vamos, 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 tá. E a carga de conhecimento que eu trouxe, como é que eu fico nesse contexto, né? Então, é, como é que vocês veem esse choque entre que... o novo, né? E. Esse... Eu acredito, professor, que essa mudança traz insegurança. Né? A gente tem que voltar o olhar para o humano também. Hoje nós encontramos pessoas mais ansiosas, colaboradores com medos. Né? É, nesses dois últimos anos, você falou da pandemia, Luiz, nunca se ouviu falar tanto de remédio para depressão e ansiedade. Eu acredito que essa mudança, essa rapidez da tecnologia está trazendo isso. O que vai ser do meu futuro no mercado de trabalho? Estão acabando os postos de trabalho, os famosos concursos que eu tinha em estabilidade? tinha segurança e quando você traz você tira uma segurança da pessoa você traz esse medo o que, que vai ser o que, que eu vou fazer e se eu não me inovar mas as próprias empresas hoje elas estão preocupadas com o humano né é, com elas, a saúde mental, com né? Com a saúde mental. Elas, elas querem reter as pessoas, né? Por mais que a gente, né? Igual o Luiz já falou, né? Às vezes a gente não vai ter mais aquele funcionário por 30 anos. Só que a empresa sabe que quanto mais tempo o colaborador tiver dentro daquela empresa, para ela é, é mais lucrativo. E aí ela se preocupa com a saúde mental dele. Ela se preocupa, inclusive, professor, em preparar ele para que aquele conhecimento dele é, não fique só com ele e que ele consiga acompanhar de alguma certa forma. Como se ele fosse oxigenado. Isso. Isso não foi exclusivamente para o mercado de trabalho, essa mudança foi geral. As pessoas criaram esse principalmente por conta dessa incerteza, não só do mercado de trabalho, mas na vida como um todo o que, que iria acontecer daqui para frente. Nós não sabemos o que vai acontecer. O fim da pandemia não é um on off que a gente vai apertar e vai acabar. Não e é desse muito jeito. muito menos nós vamos voltar como nós éramos há dois anos atrás. Jamais iremos né? voltar. Mas e voltando acho... na pergunta do professor, como que a gente vai lidar com uma pessoa que, digamos, é, entre aspas, se sente obsoleta? Não, a gente tem que aproveitar o que, que cada um tem de melhor. Ali tem muita sabedoria para poder compartilhar, ali tem muita sabedoria e experiência para compartilhar com esse grupo. E aí, já que falamos de problemas psicológicos, ali tem um profissional que tem uma resiliência muito maior e por isso a gente vê uma nova geração chegando com problemas cada vez mais claros, com problemas é, cada vez mais rapidamente aparecendo e aí esse profissional que é mais experiente, com certeza tem algo para compartilhar, tem algo para ser cada vez mais útil. Então, Não mas é aqui, ó, te colocando uma coisa aqui, porque nós já fizemos aqui um Pensa Bem discutindo sobre uma questão principalmente do preconceito da idade, né? É como se a pessoa nova, nova mesmo, é, um, chegasse numa empresa e olhasse o outro como uma quinquilharia que está ali. Né? Nós tivemos até uma discussão profunda sobre isso. Mas, ao mesmo tempo, a gente tem que olhar que o mercado de, de trabalho ele é como qualquer outra coisa. Por exemplo, eu estou falando para os da minha data, gente, agora. Por exemplo. Nós, quando fizemos a nossa faculdade na época, a gente ainda tinha xerox, comendo solto. Para ir para pegar um livro na biblioteca, você ia ficar numa fila de 15 dias na biblioteca de faculdade. Se você quisesse falar com a namorado, você entrava numa fila de orelhão para conversar. Né? Ou seja, eu sou de uma época, você é me que muda, né? que. Tinha professores que não aceitavam sequer trabalho datilogra datilografado, porque achava que perdia a aura do trabalho tinha que ser escrito. escrito. E não faz tanto tempo assim a nível de história. Hoje o mercado de trabalho é do mesmo jeito, né? ou seja, existem as mudanças como nós adaptamos. Todo mundo adaptou. Todo mundo está com o celular hoje. Todo... Nós aprendemos a tecnologia. Por que estou que colocando isso? O mundo do trabalho. No meu modo de ver, a mesma coisa. E todos nós, moços ou não tão moços, é, agora com essa pandemia, tivemos no mercado de trabalho mudar totalmente para todo mundo junto, como foi a questão do home office. Né? Pensa bem se há dois anos atrás a gente ia falar de telemedicina. Não falava de jeito nenhum. Pensa bem uma empresa falar a partir de agora: todo mundo em casa. Não tinha cabimento, não fomos capazes. E hoje as empresas vão encontrando dificuldade de voltar com essas pessoas para dentro do escritório, porque a maioria das pessoas já se adequaram à sua vida em casa, né? Elas já criaram ali o seu é, home office mesmo, né? o seu escritório. Elas conseguem, conseguiram se adaptar. Né? E aí, as, as empresas hoje têm encontrado essa dificuldade de chamar novamente, né? e aí eu acredito que é algo que as empresas precisam repensar, porque elas não vão conseguir mais ter as pessoas é, cinco dias né, na semana, às oito horas, né? elas vão ter que entrar aí no sistema híbrido né? no, no sentido de hora em casa, hora é, na empresa ou hora em outro lugar. Né? Apesar de não ser para todas as empresas, essa é uma questão que eu não tenho a mínima dúvida que foi acelerada. Sim. Mas ainda existem funções que temos a necessidade de estarmos fisicamente sentados, cumprindo os devidos horários, principalmente quando a gente fala em prestação de serviço, quando a gente está conectado com o próprio varejo. Mas isso, de uma maneira muito clara, estão surgindo as opções que mantiveram, por exemplo, a existência desses negócios. Exemplo, quando entrou a pandemia, começaram as vendas pelos deliveries. Começaram ou não? Quem começou no início da pandemia já estava atrasado. Intensificaram, né, Intensificaram. E aí o início do processo de e-commerce. Então, então... Mas aí, aí uma pergunta para você e né? para todos, logicamente. Com essa inovação, com esse futuro do, do trabalho... E os postos de, de emprego, ou seja, cada vez que uma empresa automatiza, gente perde emprego. Cada vez que vem uma inovação, etc, como você acabou de falar uma, né, pessoas perdem o emprego. Como é que você vê esse mercado futuro né? do trabalho, né? Essa discussão dessa evolução? Inovação cada vez mais e pessoas também que dependem de um trabalho para sobreviver e que de repente não têm é, essas possibilidades. Professor, eu acredito que não é perca de emprego. Eu acho que é questão de se adaptar. As novas funções, porque a automação vem, ela toma uma parte só, né? Às vezes ela não toma por inteiro aquela atividade, aquela função. Então eu consigo fazer uma parte, o que eu posso fazer para adaptar? É, levando para a minha realidade de banco, né? A gente tem hoje o famoso tesoureiro eletrônico. E aí, então o cara que contava dinheiro vai parar de contar dinheiro, acabar a função dele? Não, eu vou colocar ele para vender. Então eu vou trazer novas habilidades para a função dele, para que ele consiga se adaptar e fazer outras coisas, outras é, funções é. que hoje a automação ainda não consegue Existe fazer. Existe até uma pesquisa que saiu recentemente falando sobre é, adeus ao trabalho de uma vida. É, muitas pessoas escolhiam aquele trabalho para ter a sua vida toda, né, e hoje, né, é, não só pela pandemia, né, é, isso já vinha já de algum tempo, né, talvez com a pandemia foi acelerado, né, mas as pessoas elas começam a ter mais de um trabalho, mais de um tipo de função, né, às vezes dentro da, da mesma empresa, né, é uma, uma empresa que, que a gente... É parceira em questão de estágio, ela falou, ela falou assim: eu não contrato um estagiário da área de administração ou da área de contabilidade para trabalhar no setor contábil ou trabalhar no setor da administração. Ela, trabalha, ela contrata o, o estagiário para a sua empresa. E ali dentro, o estagiário ele vai ser possível ele viver toda aquela experiência enquanto empresa, seja na área contábil, seja na área administrativa, logística e depois. Habilidade diversificada, né? eu concordo em partes. É, eu acredito que as cabeças pensantes elas acabam é, se encaixando de uma outra forma. Mas as funções operacionais, pela busca da escala, a busca como a gente está vendo essa modernização, a gente acaba diminuindo esses postos de trabalho. E aí sim, de maneira estratégica, a busca por novas opções, por encaixes estratégicos e outras maneiras. Agora é muito semelhante ao que aconteceu aí no século se eu não me engano, no século XIX, com o ludismo, começaram a surgir as máquinas, as pessoas começaram por uma revolta da indústria, começaram a querer quebrar essas máquinas como se isso acabasse com o processo ou que acabasse com a aceleração. Nós não temos como, como fazer isso. Nossa busca a partir de agora é de sermos cabeças pensantes para nos encaixarmos em outras funções. Mas é inegável é, que as porque, questões operacionais vão diminuir. Por exemplo, nós fica, temos que ter uma, é uma preocupação até com o desenvolvimento social, uma coisa tem que, nós temos que estar atento. Por exemplo, você pega, nós somos um país que nós ainda temos um agro e dependemos muito do agro. E muita gente trabalhando na lavoura e as máquinas estão entrando. E como é que fica essa pessoa que sempre trabalhou na, na lavoura, né? Por isso que eu acho que cada vez mais tem que se ter um compromisso social e políticas públicas do desenvolvimento da, dessa, da nossa gente. Né? Como é que nós vamos fazer? Porque todo mundo precisa comer, todo mundo precisa trabalhar, e nós estamos numa sociedade que se existe. Só que nós estamos vendo uma evolução cada vez maior, mas está vendo a mesma evolução com esse, com, com o pessoal que muitas vezes sempre trabalhou desta forma e que o grau de escolaridade às vezes não é tão grande? Fica uma pergunta, dois, que eu acho que a gente tem que, que começar também a pensar, né? Além disso, nós sabemos, nós estamos aqui, sabemos que daqui a 10 anos várias profissões que existem hoje não vão existir e vão existir profissões novas. Como é que, tá, como é que fica... Essas duas questões na cabeça de vocês. É, respondendo a primeira questão do agro, até o agro inovou. As pessoas que estão no sistema fizeram igual a Pâmela falou, aprender a vender e aí começaram a conectar o, o seu o, ali o mercado interno com o mercado externo e aí viram que às vezes o produto para entrar no mercado externo precisa de uma qualidade diferenciada e a qualidade diferenciada é conseguida através de uma nova tecnologia ou de um maquinário, né? Então eu penso que até as pessoas que estão envolvidas né, com ali com com os commodities, né, com o agro, é, também se estão pensando, estão se reinventando, estão se adaptando. Né? E aí responde também a questão da segunda pergunta: as novas profissões. É, da mesma maneira que nós sabemos que hoje. Terão profissões que daqui 10 anos não existirão, as novas precisarão de pessoas capacitadas. E como, capaci como que eu vou me capacitar? Me preparando para essas novas profissões. Então, vai ser um eterno aprendizado. Né? O, Lu, o Luiz tocou num assunto em questão da Revolução Industrial. Nós não se adaptamos até aqui? Quantas profissões surgiram até lá? Antes era só maquinário, né? Ali. A gente trabalha aqui. Quantas revoluções houve para a gente chegar até aqui? Não se acabou. Eu acho que o mercado de trabalho não se acaba. A gente vai precisar se adaptar se reinventar, mas profissões deixarão de se existir, sim, mas como o Gustavo falou, surgirão novas profissões. Então, esses dias até agora falando um pouco no campo da, da universidade até e me questionou isso, né? Unis, por exemplo, vou, vou pegar o Unis que eu conheço, daquele tamanho, nós não temos um curso da gestão do futuro, gestão do futuro. A gente sabe que vai mudar, nós estamos aí olhando, vendo as mudanças, mas nós estamos preparando nossa gente para essa mudança, para esse futuro, como deve? A gente tem lá, e estamos lá, na, como se diz, trabalhando cada vez mais, fazendo as modificações que precisamos fazer. Mas, por exemplo, um curso como esse, né? gestão do futuro, tanto que ficou para mim, ficou como desafio. Podem ter certeza que o Unis vai lançar um curso desse, pode ter certeza. Eu não é tenho isso. a mínima dúvida. Eu acho que a gente precisa. Ter essa preparação. Quando a Pamela comenta, é, nós não passamos pela Revolução Industrial, como que a gente evoluiu isso? A gente precisa sim ter políticas públicas que possam garantir o acesso à educação para que as pessoas se preparem. Mas também precisamos ter que as pessoas tenham também essa vontade de buscar novas opções, de buscar novos conhecimentos para poder. É ter condições de se encaixar no mercado de trabalho. Isso é fundamental. Agora, é, nós temos duas formas de pensar. Nós podemos pensar de maneira negativista ou positivista, ou talvez até realista, trazendo uma terceira. É, a gente vê as pessoas se adaptando. As redes sociais é um grande exemplo disso. Empresas que estavam completamente deslocadas, que não tinham, iniciou diversos processos, começou a trabalhar redes sociais, começou a vender da maneira como conseguia e que hoje atuam e conseguem sobreviver de uma forma diferente. Para mim, isso é um grande exemplo que as pessoas conseguem também é, evoluir, que elas conseguem se encaixar e sobreviver graças aos próprios esforços. Então, a internet está aí para poder auxiliar nisso. Mas é inegável que nós precisamos de políticas públicas que possam trazer isso para próxima da gente, para que as pessoas possam ter acesso. Acho que essa é a palavra e o grande desafio nosso é gerar acesso é, para as pessoas. A, a educação ela promove muita coisa, inclusive né, a transformação que as pessoas vão precisar né, é, para se preparar para esse futuro. Né? A questão da, da né hoje a gente tem falado muito né, nas habilidades comportamentais que o mercado exige e muitas pessoas sequer sabe o que é uma habilidade comportamental e a gente já citou várias delas, Isso né? A as, fa as famosas soft skills. Né? Então, assim, muitas. É, a questão da adaptabilidade, a flexibilidade, né? É, então, muitas pessoas sequer sabem que tem que se preparar para isso. E aí eu acredito muito que a educação contribui. Nesse processo, e realmente é, é, é preciso essa preocupação, porque é, algumas pessoas né, têm o acesso mais fácil à educação, outras não. Né? É. Aqui, inclusive, é uma questão que também já foi discutida aqui, mas é interessante quando a gente fala de mercado de, de trabalho, principalmente o futuro do mercado de trabalho. Né? A partir do ano que vem, a internet aqui no Brasil, digamos, tem uma outra história. Foi feito o leilão 5G. Está entrando para cá essa nova tecnologia que promete revolucionar tudo. Promete revolucionar, inclusive, a forma de fazer as coisas, a forma de, intera de interação, né? a forma de convivência e principalmente produção. Né? Como é que vocês encaram isso? Essa tecnologia 5G chegando e mediante o mercado de trabalho que nós temos, digamos assim, é, esse, essa busca pela, inclusive pela tecnologia que possa nos auxiliar cada vez mais, com mais velocidade, com mais condições de trabalhar isso, a gente busca a cada momento é, desmaterializar, não ter absolutamente nada, agrupar absolutamente nada. Os exemplos do Spotify, Netflix, esses produtos vão surgir de uma maneira cada vez mais forte. Para os produtos de streaming, a gente sabe como que vai funcionar. No mercado de trabalho, vão começar a surgir outras vagas, outras opções de negócios, de trabalho, utilizando a estrutura do, da internet 5G desse novo cenário aí. A gente trabalha com o conceito da internet das coisas, então é, vai mudar um pouco desse cenário, mas a gente vai dar sequência. Não vai ser tão disruptível como foram as mudanças anteriores. Não vai ser tão disruptível como uma pandemia foi para nós. A forma como as pessoas lidaram com, é, com talvez seja mais um processo de aceleramento. Né? A, a, a internet, ela, né, o 5G, ela vem como mais uma ferramenta que vai acelerar muitos outros processos. Né? É como é mesmo a mesma coisa quando veio a internet, Sim. né? A internet quando ela chegou, ah, que que é isso? Antes era bonitinho, né? Ah, que graça! Eu vou ver museu. Ela, Olha aquela, aquela manivela de demorava para conectar. Olha hoje. Olha quanta coisa mudou. De escada, né, com que nós isso, tínhamos, né? Né? a evolução foi indo. E uma fala interessante do, do Luiz, a fala anterior dele, ele fala do do marketing, né? Como que as pessoas se reinventaram aí na pandemia. A gente traz à todo o marketing digital. Hoje o celular, a pessoa que quer trabalhar, ela consegue trabalhar com o celular. E eu acho que essa 5G vem para acelerar mesmo e facilitar as mães, as pessoas que hoje ficam em casa e não conseguem sair para trabalhar ou essas pessoas mais velhas, como já citado, né, pelo professor para as pessoas até de... Com mais idades, vão conseguir se reinventar. Quem hoje não tem um celular na mão? Quem hoje não consegue fazer uma adaptações? Por meio desse marketing digital, dito pela Pamela, a gente começa a surgir outros, digamos, problemas. A gente vai fechando uma caixinha, abrindo outra. Exemplo, como que a gente vai trabalhar dados a partir daí? Aí vem LGPD, como que a gente vai trabalhar dados? Quem vai trabalhar? Qual vai ser o profissional responsável por trabalhar LGPD? Surgem diversas outras questões, mas surgem também opções novas. É, novas possibilidades no mercado de trabalho para que a gente possa desenvolver. E a cada caixinha que a gente vai fechando vão aparecendo outras, né? Então, marketing digital a gente consegue trabalhar de uma maneira muito ampla. É, a única coisa que a gente não pode nunca esquecer é que atrás de tudo isso tem pessoas muito especiais. Cada dia tem um ser humano. E um ser humano com todas as suas potencialidades, medos, receios, mas também, como já dizia os filósofos, né? O ser humano é um ser de potencialidade, ou seja, nós podemos ser tudo o que a gente acredita e trabalha para ser. Né? Gente, eu acho que nós ficaríamos aqui horas discutindo, mas o pessoal ali já está dando recado que o nosso tempo acabou. É, mas antes de encerrar, eu gostaria de que cada um de vocês pudesse falar aquilo que é o mais importante para você. Nesse tema, futuro do mercado de trabalho? Bom, eu acredito que o mais importante é que os processos podem evoluir, a gente pode passar por uma transformação digital extremamente complexa, mas as pessoas vão estar por trás disso. Quem vai fazer com que isso evolua são as pessoas, então, por isso, todo cuidado do mundo com as pessoas. Para que a gente não deixe de sermos pessoas extremamente humanas e nos transformemos em pessoas que se preocupam exclusivamente com máquinas, que nos conectamos exclusivamente com celulares. Não esqueça que, de ponta a ponta, esse processo é feito por pessoas. Eu A mensagem que eu deixo é: acredite em você, acredite no seu potencial. É, conforme falado muito bem pelo professor, atrás de, disso tudo, atrás da internet, atrás da tecnologia, atrás de máquinas, existe um ser humano. Né? Então, como citamos aqui, precisamos se preocupar com a saúde mental de todos. Então, antes da preocupação da ansiedade, o que, que vai ser? Acredite, nós devemos acreditar que essas mudanças são favoráveis. Traz sim pontos de interrogações, traz medos e inseguranças, mas elas são favoráveis e todos vão conseguir se adaptar nesse novo mercado de trabalho. Bem, para finalizar, na, na época que eu fazia faculdade, tinha um, um, um filósofo que falava muito sobre a questão da gente prever o futuro. Né? E a única forma da gente prever o futuro é criando o nosso próprio futuro. E como a gente vai criar isso? Nos preparando, nos adaptando, né? buscando aí, é, não ficar parado, né? nos movimentar. Eu acho que é, hoje né? a gente aprendeu muito a importância né? de estar sempre se qualificando. Né? então acho que é isso é, é sempre buscar aí é, as opções que estão à nossa volta e é, nos preparando né e nos capacitando para elas e eu acho que essa é a forma da gente estar tá aí preparando para o nosso futuro enquanto profissionais gente obrigado obrigado demais pela presença de vocês tivemos uma grande aula hoje aprendendo e criando também Expectativas, mas ao mesmo tempo cuidado com a nossa gente diante do futuro que se assemelha, se, se avizinha. Né? A você que nos segue, muito obrigado. Semana que vem estamos de volta. Valeu!